a estradinha para Mostardas, saí lá de Amparo, ela ficou terra agora, peguei um trecho de terra, um trecho de asfalto, outro trecho de terra. Paisagem bem bonita por aqui, bem legal. Então vamos filmar esse pedacinho aqui. Caminho de Mostardas para Monte Alegre, onde tem a
Pardas. Pertence a Socorro. Aí eu tenho que achar uma estrada de terra, porque essa pista aqui ela vai até Monte Alegre. E tem uma alternativa de terra que é onde está a Fonte da Índia. Corrigindo então, Mostardas é distrito de Monte Alegre, não é distrito de Socorro. Eu parei para perguntar ali no posto como que eu faço para achar a Fonte da Índia. Aí ele me deu uma dica aqui de mais terra, então a gente tá indo para lá. Vamos procurar o bairro do Falcão, sentido Socorro, pega a estrada de terra. Então vamos que vamos.
rio aqui.
acho eu. Fechada mesmo, dá para passar. Eu vou tentar lá por Monte Alegre, chegar na Fonte da Índia, ver se pelo lado de lá não está fechado, né? Não sei o que aconteceu aí que fechar. Bom, mas se Monte Alegre está perto, a gente consegue voltar na fonte por lá. Vamos ver. Agora eu perdi aqui. Vamos ver aqui.
Cachoeira das Andorinhas. Vamos dar uma olhada. Cachoeira da Andorinha, achei. Tá aqui. A estrada aqui para Monte Alegre. É, tá fechada aqui a cachoeira. Eu acho que tinha como descer, mas tá muito cheio d'água, deve estar perigoso aí. Água bem barrenta. Vou dar a volta ali atrás, ver se a gente vê alguma outra coisa. Mas acho que não dá pra ver. Só tentar pegar uma tomada diferente aqui. Ver se a gente consegue. Vou ver pro lado de cá. É, a estrada de terra lá tá fechada, vocês viram? Não entendi por quê. Deve ter caído ponte, alguma coisa. Aqui é um outro ângulo dela. Tá vindo com força, hein? Vê se a gente chega mais perto dela lá. Vamos por aqui, caminhando. Não sei se vai dar pra descer perto, não. Vamos ver. Olha lá. Cachoeira das Andorinhas. Só que eu não vi andorinha aqui não, gente. Tem não. Ela é bem alta aqui, ó. Uhul. O lugar é bem legal. Água barrenta, né? Porque choveu bastante, finalmente, né? Mas é bem legal, ó. Dá pra descer aqui quando tá mais tranquilo. Só não sei se dá pra nadar aqui não. Eu tô achando que não. Talvez aqui, ó. Aqui acho que faz uma piscininha. Mas de qualquer forma é bem legal, hein? Bem legal. Bom, então vamos caminhar. É, vou ver. Lá pra frente tem a entrada de... A entrada lá de Monte Alegre. Eu vou tentar chegar então na Índia por trás lá. É, vamos ver se eu vou conseguir. Eu acredito que eu vou conseguir. É, e se tiver aberto, né? Se tiver fechado, óbvio que não. É isso aí. Vamos em frente, caminhando. Chegamos aqui. Achei o caminho aqui. É meio estranho, mas parece que é por aqui. Mercado Fonte da Índia. Mas é que eu lembro, a estrada era de terra. Fechado, mas é daqui que eu vim. Ué. Aqui eu já tava. Eita, não vai fazer. Encerrar esse vídeo lá, porque é onde eu queria, né? Onde eu queria chegar, tal, e era uma das passagens. Pois é. Da caminho do interior.
interior, então eu já tento matar ele aqui. Tem um lago muito bonito aqui, que tem um vídeo aqui do meu lado esquerdo. Vou colocar aqui o vídeo desse lago. Será que não tá passando, hein? Então aqui é a fonte da Índia. Peguei umas imagenzinhas aí. Eu realmente não podia estar aqui porque tá fechado pra caminhada, então eu vou cair fora rapidinho. Mas é aqui que a gente encerra então essa parte que vai entrar meio aleatória do Caminhos do Interior, que tinha que ter começado por aqui. Valeu, gente!